Fala gurias e piás do YouTube, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao canal Quanto Ganha. Mas antes de continuar eu quero saber de vocês. Vocês já são inscritos aqui no canal Quanto Ganha? Ainda não? Então clique no botão abaixo, se inscreva no canal, ative o sininho e deixe aquele like aqui no vídeo. Então hoje vamos falar do canal Desconfinados, que está atualmente com 4.200.000 inscritos. O vídeo mais recente foi postado há 11 horas atrás, 218.000 views. Entrevista de emprego, Desconfinados. Já o vídeo mais assistido foi há 3 anos atrás, está com 13 milhões de views. Surdo no Subway, Desconfinados. E o primeiro vídeo foi postado há 6 anos atrás, está com 499.000 visualizações. Título: Lá no posto. Então vamos dar uma olhadinha aqui no site Social Blade então, para ver os ganhos estimados do canal. 395 vídeos carregados até o momento, 4.200.000 inscritos. Vídeos passam de 803 milhões de views. O país é o Brasil. O conteúdo do canal é sobre comédia. E o canal foi criado dia 1º de fevereiro de 2013. Ocupa a posição 233 no ranking brasileiro de youtubers. O último mês teve 90.000 inscritos. E os views passaram de 32 milhões. Fazendo as contas aqui dos valores estimados. Mínimo $8.000 por mês. Lembrando que o dólar está cotado a 4,38. $8.000 por mês. A gente tem que os ganhos estimados do canal Desconfinados passa de R$35.000 por mês. Valor multiplicado por 12, estimativa de R$420.000 anuais. Então, o que vocês acham dos ganhos do canal Desconfinados? R$35.000, valor excelente, né? Deixe nos comentários então para a gente saber o que vocês pensam desses ganhos. Lembrando a todos que os vídeos postados aqui no canal eles são sugeridos por vocês inscritos. Então se vocês querem que eu grave algum vídeo do youtuber preferido de vocês, deixe nos comentários e assim que possível eu gravo este vídeo para vocês. O vídeo de hoje então foi esse, agradeço pela visualização de vocês e até o próximo vídeo. Tchau! Então agora vamos falar do canal Desconfinados. Atualmente está com 4.200.000 inscritos. Nossa, comecei ruim já. Canal Desconfinados. Então hoje vamos falar dos canais.